Nossa, Gabriel, mas é muito grande, vai ser sensacional. Olha, eu quero que vocês conheçam o Gabriel Gibaldi, nosso amigo aqui de Orlando, envolvido com a companhia que está criando um novo centro de lazer na International Drive, que é a principal artéria do turismo de Orlando. Essa roda gigante, não é, Gabriel? Já está inclusa no ranking de uma das maiores do mundo. Quantos metros? Então, ela vai ter mais de 120 metros quando completa. Muito grande mesmo, vai ter vistas de 360 graus de Orlando. Então, além dos parques temáticos, das atrações, vai conseguir ver a parte de downtown, né, o centro aqui de Orlando, todos os prédios. Tudo iluminado, bonito. Tudo iluminado. Aquela energia lá de cima. É, com certeza. E também o pôr do sol, né? Mas num dia bem claro também consegue ver a costa espacial aqui da Flórida e os lagos, os rios, os manguezais. É uma vista linda lá de cima. Estou vendo os projetos todos aí. Vai ficar pronto só em 2015. Agora, na caçamba da roda gigante, quantas pessoas? Então, teremos 30 caçambas aqui, 30 cápsulas, né? E 15 pessoas por cápsula. Então, das crianças até os avós, todos podem entrar lá juntos. Dentro de uma cápsula. Legal, dentro de uma cápsula, 15 pessoas. Antes de você falar das outras atrações aqui do centro, que vai chamar iDrive 360, é isso? Home of Orlando Eye. É verdade, iDrive 360, né, que fala em inglês, e vai ser um novo complexo aqui em Orlando, abrindo no final da primavera de 2015, então mais ou menos no meio de 2015. Olha, em matéria de roda gigante, o que mais impressionou o nosso telespectador foi aquela que nós mostramos em Singapura. Você conhece de Singapura? É uma maravilha. Dentro da caçamba, a gente pode fazer festa de aniversário, a gente pode fazer um jantar romântico, tudo é preparado dentro da caçamba. Vocês estão vendo aí a reportagem que nós fizemos em Singapura. Que bom que vamos ter aqui algo parecido. Bem, a roda gigante pronta, nós teremos outras atrações que serão inauguradas simultaneamente. É, então, o complexo é ancorado pela Orlando Eye, que você acabou de falar. A Madame Tussauds, que é uma atração de figuras de cera de celebridades. O museu? Mais ou menos, o museu da Madame Tussauds, que é famosa. Ela é famosíssima, né? Não vou contar a história da Madame Tussauds, que vai ficar cumprido. Mas o museu é famoso a partir de Londres. É, e tem 250 anos, na verdade, o legado da companhia da Madame Tussauds. Então, muitos detalhes em cada celebridade. Aliás, revelamos a figura do Rick Martin há poucas semanas atrás. E ficou... Já está pronto. O Rick Martin já está, a reprodução está pronta. Já, dele já está pronto. Ele foi o segundo anunciado depois da Selena Gomez. E nós fizemos 300 medidas com ele para pegar cada detalhe do corpo dele, fio do cabelo, tudo. E quem é que faz isso? É uma equipe do complexo de Madame Tussauds? É uma equipe da Merlin Entertainment, que é a companhia que gerencia tudo para Madame Tussauds, e eles têm uma equipe de artistas, de escultores que trabalham nessas peças. Deixa eu ver de novo a Selena Gomez. Selena Gomez está prontinha também. Ela já está prontinha, já passeou por aqui. O Rick Martin veio aprovar, e a Selena também? Ou eles não têm que aprovar? Eles têm que provar, tem toda uma equipe que tem que provar. O meu queixo não é bem assim. Mas ele saiu perfeito, você vai ver aí no vídeo. Bem, são só esses dois decididos. Os outros nomes ainda vamos revelar no futuro. Serão revelados. Correto. Teremos restaurantes também aqui no complexo. É, restaurantes, bares, lounges e algumas lojinhas também. Claro. Sem lojinha ninguém vem. É, ainda mais para o brasileiro, né? Aqui também a gente vai poder contemplar um aquário, mas não é um aquário comum. É, então o Sea Life Orlando Aquarium vai ser um aquário dedicado a crianças, com experiências interativas, educativas também, e serão mais de 5 mil criaturas. E o que é legal sobre esse aquário é que tem um túnel de 360 graus completamente transparente, então é como se você estivesse andando no fundo do mar com vários animais ao seu redor. É uma coisa interativa, então. É, interativa e educativa. Que legal. E que bom que você que está aqui, Gabriel. O Gabriel é extremamente articulado, é um orlandólogo. De onde você é do Brasil? Do Rio de Janeiro. Carioca, vamos dar uma volta com eles? Vamos lá. Vamos dar uma volta. Obrigado. Nova atração, só para 2015. Mas como o programa tem essas primazias de antecipar atrações, estamos aqui.
Gabriel acabou de dar uma volta comigo. Realmente, o complexo vai ficar sensacional. A gente está dentro de uma das alas do museu e aqui, com essa iluminação a LED, vai ficar a imagem do presidente dos Estados Unidos, não é, Gabriel? É, aqui vai ser o escritório presidencial da Casa Branca. Eu sei que você não pode revelar, mas eu já sei, pelo que eu vi, que nós teremos uma figura do futebol americano, porque eu vi a decoração, não sei quem será, mas uma das figuras será um exponencial do futebol americano. É, talvez, né? No momento não podemos revelar, só revelamos que a Selena Gomez e o Ricky Martin. Daqui a pouco vocês vão ter que botar o Kaká aqui, o jogador Kaká. Aí falando de soccer, porque o Kaká vem jogar no time de Orlando, não é? E não tem a menor dúvida que ele vai se notabilizar pelo país inteiro. Agora, o investimento de todo o complexo é algo vultoso. Quer contar para eles? É, então investimento de 200 milhões de dólares no complexo inteiro. Então, bastante. Complexo todo. Correto. É gente que acredita em Orlando. É isso aí, né? Obrigado, Gabriel. Muito obrigado. Novidade de Orlando, especial para vocês.